participação da minha na missão de paz do Haiti é primeiramente um motivo de satisfação e realização profissional e muito orgulho para mim, para minha família e todos os meus amigos, certo? Porque é a oportunidade de poucos estar em solo haitiano representando a sua nação, que é o Brasil, certo? E chegando aqui, a gente vê um país muito degradado, muito sofrido, mas a gente vê também no aspecto, na fisionomia do próprio haitiano, a felicidade e a diferença da tropa brasileira, certo? Eles olham para a gente com um olhar diferente, porque o brasileiro é uma tropa diferente, né? A gente transmite uma segurança e um afeto muito grande que não tem outras tropas. E isso é um diferencial tanto para o nosso trabalho e facilita muito o nosso andamento durante a missão. Com essa experiência que a gente está ganhando aqui, a gente é capaz de, quando voltar para o Brasil, passar todo esse conhecimento para a nossa tropa e servir de adestramento para um emprego futuro, tanto no solo brasileiro quanto no solo estrangeiro. E um ponto muito importante que está sendo aqui para mim é esse intercâmbio internacional de tropas brasileiras com tropas de outros países. A gente tem um ganho muito grande na parte técnica e profissional e na parte pessoal também, tendo em vista que a gente faz muita amizade e troca muitas informações com militares de outros países. Com relação ao cenário mundial, está sendo muito importante, tendo em vista que está melhorando a imagem do Brasil no próprio país e no exterior. E vai servir como um foco para a ONU no emprego futuro, tendo em vista que a tropa brasileira está saindo muito bem e está ganhando uma grande experiência para emprego em missões futuras.